diz-me maluco. O senhor é que é Steven? Stefan. Qual é Stefan? Barakovski. Da? E o senhor que parece que é? Keletão. Se chove? Sou Zunai. Sou oi? Da. Mas não é uma potriba, pois que é? Nem tem esse trapo? Nem. Cacá? Não é uma potriba, pois que é? Segurem-se? Da. Cacá, bem, nem tem esse trapo. Bebi só com o meu nome.